Tietê a luta contra a reforma administrativa e dos maiores ataques ao serviço público. É necessário construir a primeira tarefa, colocar para fora Bolsonaro e toda a sua corja. Esse governo negacionista, genocida, que se juntou e se somou à burguesia desse país, é a desmascarada apresentação da burguesia. Para jogar trabalhadora, a crise econômica que já se abatia sobre o país e o mundo antes da pandemia. E junto com a pandemia desmudou, colocou na superfície que esse sistema econômico é incapaz de garantir a nossa vida. Por isso é necessário, com as lutas e mobilizações, construir uma alternativa para a classe trabalhadora, que não é essa, que ele é jogado ou morrer do Covid, ou morrer de bala, ou morrer de fome. Os movimentos precisam se usar em luta nas ruas, em março, em grandes mobilizações. Construir uma alternativa de sociedade, que os trabalhadores possam, de fato, decidir sobre a riqueza que produz. Esse sistema econômico que é o socialismo está colocado na ordem do dia. Porque nem no parlamento, nem em qualquer outra instituição que protege essa bandidagem, que agora em plena distribuição dessas vacinas, que sequer vai vacinar 10% dos trabalhadores de saúde, se vê roubo, desvio e todo tipo de falcatrua com bem público que é a vacina, para tentar sanar essa sangria que tem sido o contágio. Aqui no Estado, a gente se depara com um governo tão responsável quanto Bolsonaro, que para respeitar o lucro da burguesia, abriu tudo. E hoje Pernambuco está em alta de contágio e 80% dos leitos da UTI estão ocupados. E agora também o aumento das passagens. Nem 16%.